É coisa mais abundância. Isso. Tá bom, doutora? Tá. Veja bem. Sim, esse ângulo tá bom. Pronto. Assim. Qual é que é o que não serve? É este? É esse, velho. E é o que tu vais usar, não é? Só para me irritar. É. Subitamente namoro com o Kubrick. Estou mal disposta, isto comer no almoço em metade do teu dá cabo de digestão. Eu hoje vim a Lisboa almoçar com a Dona Catarina e tenho ainda uma reunião do shifter daqui a bocado. Mas, enquanto estava a chegar, recebi um telefonema para uma entrevista de emprego. Do qual eu não faço ideia o que é, mas vou daqui a bocado e logo se vê no que é que dá. E depois, se tudo correr bem, temos cinema logo à tarde. Caminhos para chegar à reunião. O primeiro é através do Chiado e apanhar o elétrico 28. E o segundo é aquele que eu fiz, que é ir através de Santa Apolónia e subir a Alfama a pé. Embora o primeiro fosse mais prático e mais lógico, no sentido em que o elétrico para exatamente à porta do sítio onde eu vou, eu optei pelo segundo por dois motivos. Primeiro, o elétrico 28 é como viver dentro de um documentário sobre carteiristas. Nós estamos constantemente a ver tudo a acontecer e, por outro lado, vindo por Alfama a pé, consegui captar imagens, time-lapses, que indo de elétrico não conseguiria. Estou na zona de Santa Clara e é uma zona ótima para visitar, para passear. Tem o Mosteiro de São Vicente de fora e tem atrás de mim a Igreja de Santa Engrácia, o Panteão Nacional. É uma obra do final do século XVII, foi projetada pelo arquiteto João Antunes e entrou na cultura popular por as suas obras terem sido intermináveis, ou seja, arrastaram-se ao longo de décadas, de séculos. Tanto que há a expressão popular de quando alguma coisa toma muito tempo, demora muito tempo, se diz que demora mais tempo do que as obras de Santa Engrácia. Esta é a Igreja de São Vicente de Fora. Remonta ao final do século XVI, princípio do XVII, e é o melhor exemplo de arquitetura durante a dinastia filipina em Portugal. Não há absoluta consensualidade em relação ao arquiteto do Mosteiro de São Vicente de Fora, no entanto, há dois nomes que se afirmam. Por um lado, o Juan de Herrera, que é o mesmo que faz o Escorial em Espanha, e por outro, o Filipe Terzi. Em relação ao reinado filipino, é preciso dizer que até há bem pouco tempo era um reinado que era posto um pouco de parte, era um buraco negro na história portuguesa por ser uma dinastia de origem espanhola, normalmente não era mais estudada. No entanto, esse cenário está a mudar e há cada vez mais a informação sobre o reinado filipino em Portugal e que não tem nada de diferente ou pelo menos a menos do que os reinados que antecederam ou que sucederam. São reis de Portugal tal e qual como os anteriores e os sucessores, com a única diferença em que havia duas coroas conjuntas, a de Espanha e de Portugal.
Agora segue-se a entrevista. A entrevista está feita, mas já percebo o que é que entendo por feita. Ali atrás a fotografar está achando estranho. Eu a correr de um lado para o outro para fazer estes preenchimentos. É bom falar-se do Amadeu, não está isso em causa. Está bem realizado, mas pronto, é a biografia do Amadeu. Chover no molhado, descobrimos uma obra nova, é muito giro, um thriller detetivesco, e então? E depois outro detalhe, que é, tantos meios, tanta coisa à volta do Amadeu, da disciplina que o estuda, ainda não perceberam que é história da arte, e não história de arte. Não houve um historiador dos que revira o documentário que tenha dito, é um da não de. Estás tão crítico hoje? Estás bom? És historiador de arte, o que é que andas a fazer?